galera, vamos discutir o que eu falo dentro dessa vez pro vídeo pra vocês. Muito divertido de Colônia. Essa série que vocês estão amando. Então já vai deixando aí o seu beijo, like aproveitando. Segue no Twitter e no Instagram, que é muito importante. Eles vão estar aparecendo aí na tela agora. Então se vocês lá e me seguir e voltar pro vídeo rapidinho, gente. E também eu queria que vocês se inscrevessem no canal, porque a gente está muito próximo. Sei cá, hoje já chegou. É porque a gente tá gravando esse vídeo aqui meio adiantado, mas tudo bem, olha só. Estamos aqui com o meu amigo Gustavo. Gustavo, cadê você? Ô, meu amigo Nito, você tá bom? Eu tô bom, então já fica adiantando. E Jirigdun, Zergedel, e eu sou o Chain. Como assim, Jirigdun, eu sou o Chain? Isso daí é a nova música, um novo sucesso? É, um novo single, né? Eu sou o artista internacionalmente conhecido. Ah, eu entendi, meu amigo. E olha só, o Gustavo, vocês estão ligados que... na verdade, você, né? Que você é uma pessoa só. É o seguinte, você tá ligado que a gente não mora nessa vila, né? Você sabe, né? Não, mas eu tinha uma cocotinha ali. Meu amigo, calma. Que diabos é cocotinha? Cocotinha, cadê? Chuchu? É um apelido carinhoso? É, um apelido carinhoso, porque ainda não me chame de bebê. Ah, então... Porque era assim que ela me chamava. Se você tá... Para de cantar essas músicas estranhas, meu amigo. Olha... Falei, você cantou, né? Mas tudo bem. Olha estranha? Só. Deixa eu falar pra você. Não, ignora o que eu falei. É o seguinte, Gustavo. Hoje a gente veio pra se mudar. A gente vai finalmente ir pro lugar que vai ser a nossa vila oficial, onde eu serei o rei, comandarei tudo. Porque, olha só, nessa vila aqui eu não comando, tá ligado? Eu vou falar com os caras aqui, ó. Eu quero que você limpe essa plantação inteira. Gustavo, ele não tá obedecendo. Se ele não obedece, não, pera aí que eu vou pegar uma chibatada nele. Gustavo, a gente não pode obrigar o pessoal a aceitar minhas ordens. A gente tem que... que eles queiram que eu seja o rei, tá ligado? Que eu seja o líder. Mas eles não querem. Esse cara... só por dinheiro que ele faz as coisas. Esse cara aqui, ele é maligno. Ele falou... hello! Todo mundo fala olá pra mim. Eu sou uma pessoa muito legal, pelo visto. Olha só, Gustavo. A gente tem que tirar essas fornalhas daqui, ó. Vamos tirar essas fornalhas. Vamos começar. E aí você podia fazer alguma coisa nessa parada, né? Eu já tô pegando as coisas aqui, né, amigo? Se você não consegue imaginar, vê. É verdade. Será que tem... eu vou procurar alguma mochila, mas acho que não tem bag aqui, que é mochila. Bag ou negócio? Não tem. É, a gente não pode. Na verdade, a gente tem que pegar só as coisas mais importantes. Então, as inúteis a gente joga fora, entendeu? Sim. Ó, vamos pegar madeira não. Madeira a gente pode pegar em qualquer lugar, né? Tá, vamos guardar. É. Tá. Vamos levar só o mais importante, o básico, os minérios, o que a gente vai usar mais pra frente. Comida. Tá, eu tô levando, eu tô levando o que der. Carne. Não, carne, isso aqui dá pra pegar em qualquer lugar. Tá, cana de açúcar, isso daqui. Vou levar uma crafting table, vou levar uma crafting table por garantia, vai que a gente não consegue. Eu acho que... pegando tudo. Eu acho que é só, vou levar essas tochas, ovo... teia, couro, corante. Eu acho que semente, semente tem bastante aqui. Negócio de árvore, osso de dragão. Pronto. Tá bom já. Sim, tá. Vamos embora. Vamos embora, meu amigo. Olha só, pra gente fazer a nossa vila, a gente precisa achar um lugar bem plano, Gustavo, pra começar. Bem plano? Então não acho que é bom, gente, pelo deserto não. Eu também acho isso, eu queria um lugar que fosse terra também, que tivesse um oceaninho do lado. Porque, tipo assim, esse lugar aqui não é muito bom, porque ele não é muito plano, tá ligado? Ele é meio tchum, pra baixo, pra cima, pra baixo. Entendi. É meio chance, é meio alto relevo, então vamos pra lá. Sim, apesar que... outro dragão, vamos meter reto aqui, ó. A gente não... Nós mete a mala, nunca nem vi ele, nunca conheço. Só ignora só olha pra frente, só Gustavo, e vamos meter o pé daqui. Porque fala assim pra ele, você segue seu caminho que eu sigo o meu. É exatamente. vou meter ali, amigo, ali é plano. Uh-huh. A gente tá falando isso porque caso você não tenha visto o último vídeo, eu e o Gustavo, a gente enfrentou um dragão, que loucura. Eu matei, depois subi em cima dele e pus a espada no corpo dele. Pega, nossa. Não... só tem de dragão ali, amigo. Aonde? Aí, na floresta. Não é dragão, isso aqui é manticora. É o quê? Não é dragão. Que isso? Ele quer atacar eu. Isso? Gustavo, bate nele. Neto! Eu tô tentando me defender, mas ele é muito... Eu tô me defendendo com o escudo, pelo menos. Bate nele, mata ele, Gustavo. Bate nele, ele não me respeita. Ele é louco. Respeita. Ele quer matar... Morri.
Ele não respeita ninguém. Ei. Esse cara é louco. Esse bicho daí, ele é muito louco. Eu vou ter que agora até você... Na verdade... Gustavo. Oi. Na verdade, o lugar que eu tô aqui é muito bom. Eu tô perto daí, eu tô indo pra ele, mas... Esse lugar que eu tô aqui é muito bom, na verdade. Eu achei um lugar bem plano aqui. Só que ele não é muito bom porque não tem oceano do lado, né? Eu não sei o que... Pera, eu vou dar uma olhada aqui se tem oceano. Se tiver oceano... É. Não tem, é onde a gente nasce, menino. Sim, é. É um riozinho só, não é uma coisa muito boa, não. Eu tô indo pra aí, Gustavo, preocupa não, eu estou indo pra aí. É o seguinte, vai na cama aí e dorme, porque de noite é ruim a gente andar. É verdade, Gustavo, concordo. Porque já viu, né? Já morreu já pra um bicho, já. Eu falei pra você, toma cuidado, é um dragão, você não é não, mano. Não é dragão, é manticore, já falei. Calma, Gustavo, dorme, meu filho. Calma. Ai, meu... Sono é pesado. Calma aí, pera um pouquinho que eu tô... Agora eu tenho que matar um zumbi aqui, porque quem mordeu esse pilantra aqui. Pronto. Ai, eu... Ah, tô... Então, eu não posso dormir agora, porque tá falando que tem monstros perto de mim. Pera um segundo, eu vou ter que andar um pouquinho agora. Pera, acho que aqui tá bom já. Agora eu tô dormindo. Eu já tô dormindo. Eu estou dormindo já, estou só esperando aqui. Alô, beleza, meu amigo. Prontinho, já estou indo. Aham, eu já tô chegando aí, Gustavo. Eu estou chegando aí, eu estou bem perto de onde a gente tava antes da Manticore aparecer e matar nós tudo. É mesmo. Tá bom, vamos. Você sobreviveu ao conto da Manticore. Já estou chegando já. Cadê você, Gustavo? Você não tá no lugar onde a gente tava? Tô no mesmo lugar aqui. Eu tô no lugar certo, eu acho. Ah, tá, a gente tava um pouquinho mais pra frente só. É verdade. É, desculpa, amigo, eu confundi o lugar onde a gente tava. Certo, estou chegando. E tem mais bicho lá, viu? Se eu fosse, a gente cortava caminho. É cortar caminho não, a gente vai ter que dar a volta, né, Gustavo? Meu Deus do céu. Vem comigo, meu amigo. Vamos. Ah, cadê você? Eu tô aqui, olha aqui, olha, eu aqui. Ah. Tá. Calma, porque lacou. Vamos fazer assim, ó. Vamos só meter o pé reto, Gustavo, pra... Pera aí, deixa eu matar pra você o bicho aqui. Matei. Olha só, vamos só meter o pé reto aqui, sem olhar pra trás aqui, porque os bichos aqui vocês já viram já, né? Só reto. Então passa na água aqui, então. Ixi, já tem água aqui, meu Deus do céu. Eu acho bom a gente não fazer, tipo, muito perto d'água, nem muito dentro assim, d'água, porque, né? Agora é muito legal. Outra vila. Tem uma savana ali, ó. Outra... Meu Deus, só tem vila aqui. Ah, mas isso é bom, vilas são legais, porque a gente pode pegar as coisas, inclusive... A gente não. Pode... Olha o que tem aqui, Gustavo. Amigo, aqui, ó, savana que é bom. Aqui tem ferreiro. Oh, bitch. Exatamente. Me espera. Tem ferreiro aqui, meu amigo. Vamos entrar aqui. Nossa, tem uma espada de ferro só. Eu não quero espada de ferro. Eu já tenho espada de ferro. Eu não tenho pra que ter outra espada de ferro. Eu acho que não é muito legal. Eu também, pelo que eu entendi, também não é muito legal aqui não, Gustavo. Eu também não curti. Melhor seguir mais pra frente ou... Pera um segundo. Aqui atrás tem um lugar de água que eu tô até pensando aqui. Pode ser aqui, talvez. Pera aí. Deixa eu dar uma olhada. Eu vou dar uma olhada primeiramente no local. Aqui vou avergar o local. Tá. Vamos averiguation. Olha, Gustavo, vou falar pra você que eu tô vendo o futuro nesse lugar aqui, hein? Olha só, aqui tem um oceanozinho bonitinho, ele não é tão grande. Dá pra fazer mais ou menos por ali, é só dar uma planada. É só nós vir aqui quebrar essas árvores aqui, fica tudo só o ouro. Sim. Eu tô pensando em ser do outro lado, na verdade, ser ali, ó, Gustavo. Aonde você quer? Naquele... em que local na verdade, você quer? A vila, na realidade, vai ser aqui em volta tudo, né? Porque a vila vai ser enorme, na minha cabeça, pelo menos, vai ser enorme. E aí, imagina... É. E aí a gente vai precisar fazer várias coisas, inclusive, olha só, vou até começar a fazer a primeira coisa que a gente vai ter que fazer, que é o seguinte... Cara, só, eu fiz outra crafting table, sendo que eu já tinha uma já. Meu Deus do céu. Tá. Olha só, Gustavo, pega um pouquinho de madeira pra mim, por favor. Pera aí. Aqui. Dá pra mim, rapaz. Pera, rapaz, aí, toma. Sete madeiras brota. Muito obrigado. Meu amigo, isso daqui já... na verdade, eu acho que não é o suficiente, Gustavo. Vai lá pegar mais. Toma mais sete madeiras brota. Ah, eu acho que agora dá. Não, agora dá, beleza. Agora eu tenho certeza que dá. Porque a gente vai precisar fazer muito baú pra gente fazer uma coisa aqui que precisa fazer pra gente começar a fazer tudo, que é um carrinho de suprimento, que é de um mod pra gente fazer finalmente a nossa vila. Ele basicamente vai ajudar muito nós. Só que a gente tem que pensar, por que você tá batendo em mim? É porque eu ia quebrar a grama, você passou na frente. Ixi, ó o porcão. E aí, porcão, de qual que é? Ele é um javali, não é um porcão, amigo. Sai fora, parceiro, não gosto de você, não. Nossa, Gustavo, ele é muito agressivo, esse Gustavo, meu Deus do céu. A gente tinha que colocar esse negócio de suprimento aí em algum lugar, tipo,
algum lugar meio bom, assim. Ele tem que ser plano, mas tem que ser um lugar bom também, bem legal. Bom? O que, que você acha, né? Pô, bem no meio dessa linha aqui, ó. Essa linha aqui no meio aqui, ó. É uma boa, na realidade. Eu até gostei. Só que a gente tem que dar uma painada aqui. Precisa quebrar essa árvore aqui. Quebra aqui. Eu não tenho madeira, só você que tem. É, eu não tenho machado, só você que tem. Eu vou quebrar outra aqui. Tá, eu vou ajudar você quebrando aqui, ó. Tá, eu tô quebrando aqui, ó. Qualquer coisa, outra hora a gente monta outra árvore, tá ligado? Que não é difícil, só a gente plantar de novo aqui. Profit, puff, pronto, moleque. Tô planando aqui pra você aqui, ó. Beleza. Eu tenho que quebrar a terra também, pera aí. Eu tenho uma pá aqui, ó. Beleza. Tô quebrando e ainda pegando minhoca ainda. Ô, louco, aí que é bom. Pra pescar. Nossa, Gustavo, a gente foi burro. A gente esqueceu o nosso negócio de peixe lá. Meu Deus, então eu vou ter que voltar lá e pegar mesmo? Nossa, faz o seguinte, vai lá buscando pra nós lá, Gustavo. Pega os dois, tá ligado? Pega aquele negócio principal e o outro. Beleza, eu vou pegar os dois. Tá, enquanto isso eu vou planejando aqui. Não vai ser muito difícil. Acho que precisa de um espaço 16 por 17, alguma coisa do tipo. Calma aqui. Tá, eu tenho bastante terra já. Eu vou só apanhar aqui com a terra por enquanto. Aqui. Tá bom, eu tô indo lá pegar de novo porque você fez o favor de esquecer, né, Nito? Oxe, é normal. Esquecer, qualquer um esquece. Mas como você esquece uma coisa que era super importante para nossas vidas construtivas? É, pior que era muito importante pra gente alimentação, a nossa alimentação, né? Porque lá a gente poderia pegar peixe, comer peixe o dia todo. Isso é muito bom. Sim. Sim, sim. Só que eu prefiro uma produção de batata ainda. Eu quero fazer uma produção de batata pra a gente comer batata todos os dias. Porque se for botar batata e botar peixe na mesa, eu prefiro batata. Beleza. É, lógico que eu prefiro peixe. Olha só, inclusive, no mod que eu tenho aqui, ele pode fazer várias coisas. Inclusive, ele pode fazer uma padaria, pode fazer um lugar de arqueiro, pode fazer várias coisas. Não, você não tá ligado. Esse negócio aqui tem muita coisa pra fazer. Vocês não tá ligado. Vocês vão curtir. Gostei. Tá gostando, meu amigo? O duro que nós tem muita terra pra quebrar aqui. Esse é o problema. Ai, ai. Nossa. O quê? Tubarão. Tubarão não tá deixando eu pegar os 30, tá me matando. Vou matar ele primeiro. Nossa, tem uma terra aqui que ela é inquebrável, parece? Meu Deus. Ah, isso aí não é uma terra, isso aí é a raiz, entendeu? É sério? É a raiz da árvore. Então precisa ser com machado? Não, ela não quebra de jeito nenhum. Eu acho que ela não quebra nem com picareta, eu acho. Quebra não, demora, mas quebra. Tô vendo aqui, meu Deus do céu. Esse daqui é o bloco mais chato de quebrar do mundo. Pelo amor de Deus, ele é muito duro. Meu Deus, ele parece obsidiana. É, ele é bem difícil de quebrar, viu, amigo? Eu tô percebendo isso. Eu tô aqui a meia hora pra quebrar esse bicho aqui, ó. E, um, dois, três, e quebrou. Meu Deus do céu. Que exagero. Nossa senhora. Calma. Estou aqui e está quase aplainado, meu amigo. Falta. Na verdade, eu acho que aqui já dá pra fazer já. Pera um segundo. Eu vou colocar aqui de volta esse bloco aqui e ver. Beleza, eu tô pegando as coisas aqui que tá meio demorado um pouquinho, tá ligado? Eu tô colocando aqui porque é o seguinte, olha só. Se for no lugar de. Tipo, se eu prefiro botar bloco ou tirar bloco, eu prefiro colocar bloco. Então eu acho que eu vou colocar bloco aqui. Que aí, aproveitando, fica até um pouquinho alto o negócio mesmo. Matar umas larvas que tem aqui perto, porque tem umas larvas muito chatas aqui. Sai, larva! Sai. Beleza, matei umas larvas. Que as larvas estão me atrapalhando. Tô voltando. Que bom. Pera aí. Estou quebrando aqui. Terminando de quebrar aqui. E eu já vou botar já o nosso lugar de suprimento aqui. Porque aqui vai ser o nosso lugar que a gente vai morar. Esse lugar é bonitão. Boa. Vai ser um lugar bonitão. Que você acha, Gustavo? Vai ser um lugar bonito ou não vai? Eu achei esse local. Não, esse local aí vai ser a melhor vila que a galera já viu. No mundo. Com certeza. Porque do jeito que a gente vai fazer aqui, vai ficar bonita. Calma aí, deixa eu só dar uma olhada aqui se esse lugar vai ficar bom. Olha só, gente, como funciona esse treco aqui. Vou botar aqui. E aí, eu posso dar ESC aqui, ó. Vai dar uma lagada aqui, porque ele abaixa um pouco o FPS. Mas tudo bem, a gente vem por aqui. E aí a gente arruma por aqui, ó. Desse jeito. Beleza. Assim. Tô chegando aí. Tudo bem. Assim não, assim. A gente, pera um segundo, eu vou cancelar aqui. A gente tem que quebrar um pouquinho a terra pra cá ainda, Gustavo. Me ajuda aqui. Meu Deus do céu, calma, deixa eu chegar aí. Certo. Eu tenho que quebrar um pouco pra terra pra cá, porque senão ele fica meio ruim, ele vai ficar meio tortinho ali, vai ficar fora do negócio certo. E aí não é bom, você tá ligado, né? Beleza. O que é que tem que quebrar aqui? Vamos. Não, é quebrar essa parte aí aqui. Passa só. Sim.
É só a gente quebrar esse treco aqui. E aí, finalmente, a gente vai poder botar o negócio certinho aqui. Deixa eu quebrar essa árvore aqui também, aproveitando. Eu acho que nem precisa, mas vou quebrar só por garantia, só. Eu vou aproveitar, vou pegar o negócio de pegar peixe aqui pra nós já. Tudo bem, certo. Vou colocar aqui e ver se assim fica bom. Meu Deus do céu. Pronto. Pronto, calma. Deixa eu ver se aqui tá tudo certo. Aqui tá certo. É, eu acho que assim ficou bom, assim tá tudo certinho, assim não tem nada fora dos ganchos. Calma, vamos dar uma olhada pra cá pra ver onde que ficou a entrada, porque eu tenho que saber também, né, gente? A entrada, eu queria que fosse, não desse lado, queria que fosse desse lado aqui, beleza, agora tá certo. Agora, e pô! Ué, requeres a flat ground Lester. Ô, Gustavo, você atrapalhou o lugar, Gustavo. Sai daí, Gustavo, vem pra cá. A culpa é sua, eu vou ficar muito longe aqui, ó. Calma aí, eu tenho que descobrir. Tá falando que precisa de uma área de 16 por 17 blocos, mas já, ali já tinha já essa área já. Não tô entendendo. Calma. Na verdade, não sei. Eu tô botando mais bloco aqui, ó, porque vai que é isso aqui, porque aqui tá meio vazio ainda. Pera aí. É que precisa ser... Deixa eu te ajudar, hein. Sim, é porque esse daqui, essa parte aqui, ela é meio chatinha, na verdade, porque ela precisa ter bloco embaixo. Então, vamos colocar aqui bloco aqui e... É o seguinte aqui, ó, é 16 por 16? É, calma, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 1, 2, 3... Não, tira isso aí, Gustavo, o que você tá fazendo? É, pra contar. Não, pera aí, eu tô contando o jeito aqui, pera aí. Calma, é 16, eu esqueci. Tá, dá mais ou menos aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14... 15, 16, não, tem mais que o suficiente aqui. Eu não tô entendendo, que bicho doido. É, então coloca aí, então vai dar certo agora. Vou colocar, porque... Calma aí, assim mais ou menos. Aqui. Pera aí, deixa eu dar uma olhada se agora tá tudo certo. Tem que colocar bem no meio. Sim, eu tô fazendo isso. Aqui tá certo. É, agora aparentemente tá tudo certo. Vamos só botar até aqui, ó. Agora dá. Ué, ele tá falando que não dá, tá falando, a terra precisa estar tal coisa, mas ela tá tudo certa já. Eu não sei o que tá dando então. Eu também não tô entendendo por que tá acontecendo isso, que bagulho doido. Calma aí, vamos botar um pouquinho. Então... Pera aí, eu tô até botando um pouquinho pra cá. Sim, beleza. Agora foi! Tem alguma coisa, foi? Foi, beleza. Tá vendo aqui, meu amigo? Calma. Nossa senhora, rapaz, negócio. E aqui tem... Vou pegar até minha caminha. Sim, aqui dentro tem várias coisas, Gustavo. Inclusive aqui tem até um baú pra gente colocar as coisas. Vamos até colocar os baús aqui, ó. Colocar umas coisas aqui que eu não vou usar por enquanto. E aqui, basicamente, é a nossa base onde a gente vai... base de alimento, base de recurso, vamos dizer assim, né? E aqui eles dão uma coisa que é o seguinte, Gustavo. Eles dão... Um treco chamado Town Wall, que é tipo uma câmara municipal, que é onde vai ser a nossa prefeitura, onde vai ser o lugar principal da nossa vila, onde vai começar a nossa vila, porque aqui vai ser o lugar onde vai dormir, tá ligado? Porque você viu até, o Gustavo até colocou a cama dele aqui, ó, colocar a minha aqui também, dormir já. Dorme aqui, Gustavo, dorme aí também, na sua cama. Vou dormir lá em cima, hein, parceiro. Dorme aí em cima aí, que a gente já tá no nosso lugar, já tá em casa, vamos dizer assim, né? Já tá em casa do certo. Agora sim. E vai ter uma vila vizinha também, ó, que tá ali por perto ali, ó, tá sim, vendo? Sim. Aproveita, a gente pode pegar a plantação de lá. E aí vai ser, tipo, vários lugares daqui, vai ser pra lá, pra cá. Todos os lugares vão ter coisas, vão ter lugares, tipo, padaria, vai ter lugar de armamento, vai ter um monte de coisas nessa nossa vila, vai ter várias coisas muito legais. Inclusive, eu até queria perguntar pra vocês se vocês gostaram desse lugar, se vocês odiaram, não sei. Então, deixa nos comentários que é muito importante. Mas, pessoal, olha só, caso você tenha gostado desse vídeo, já sabe, deixa aí o seu beijo, o like, aproveitando, segue no Twitter, no Instagram, que é muito importante. Um grande abraço, valeu, falou e tchau, fui!